down to JFK. No one's mansion or the crown. I'll be your lesser hand to solve. Angel. New York, like a Christmas tree tonight, it's, it belongs to me. Angel. So long, slow, won't let me come. Goodbye, so long, angel of a hollow. Berlin on the 53, street sounds like a symphony. Joe Coltrane, Milo Supreme. My angel's got to be an angel. Lady Day can't dry my eyes. She see the truth behind the lie. Angel. So long, slow, won't let me go. Goodbye, so voltamos ao vivo ao som da banda U2 Cover MG. É, gente, por aqui, além da música, tem um bate-papo sobre abandono de animais. É, esse é um dos maiores problemas aí que vivenciamos em relação a animais de estimação, né, gente? Quais as razões do abandono, hein? Como ajudar? Será que a castração é um caminho? O tal tem 13 anos de idade, eu castrei com uns 2 meses. E a Pituca, assim que eu adotei... Tenho 5 cachorros. São, na verdade, são só 2 castradas, mas castrei por necessidade. Castração, ela é um procedimento que a gente retira essas partes reprodutivas do animal. Então, da fêmea é o que a gente chama de OSH, que é ovário, salpingo, esterectomia, que tira o ovário e as partes do útero. É, então ela não cicla mais, ela não tem mais o cio e não tem mais o útero também. Então do macho é o que a gente chama de orquiectomia, que é a retirada do testículo. Então o saco escrotal permanece, mas o testículo ele é retirado. Tem o risco da anestesia. É, mas você fazendo todos esses cuidados de exames pré-anestésicos, você conhecendo o animal sadio, que não tem nenhuma doença, não tem nenhum problema cardiovascular, é uma cirurgia muito tranquila. O cirurgião com prática faz isso na rotina diariamente. Pós-cirúrgico, normalmente o animal ele fica com uma incisão, principalmente as fêmeas, um pouquinho pequena, bem pequenininha mesmo. Tirou os pontos, vida normal, pode correr, brincar, pular. Fêmeas castradas antes do primeiro cio, elas têm 99% de chance de não ter nenhum tumor de mama ou tumor de útero. Os machos também, essa questão de tumor de próstata, porque a próstata ela é interferida pelo hormônio que o testículo produz. Então a gente tirando esse testículo, também tumores de testículo, tumores de próstata, comportamento em casa. Então às vezes você tem um animal que ele marca muito território. Se você castrar ele novinho, ele não vai ter tanto esse estímulo hormonal sobre a marcação de território. E a gente tem que realmente pensar nos benefícios que a castração traz. Eu acho que quanto mais animais castrados a gente tiver, mais controle populacional desses animais a gente vai ter, melhores condições de vida, a gente evita várias doenças aí. Tá aí então, Renata, você, né, já realizou aí mais de 50 mil procedimentos, né, para castrar animais. Você acha que esse é um caminho para a gente reduzir aí ou realmente pensar em não ter mais esse quadro que a gente tem hoje de abandono? Sem dúvida. Eu acho que a castração, as pessoas costumam dizer que é a única maneira ética e eficaz de tentar controlar, né, a população canina. Eu entendo que a castração ela deve ser casada com outras ações, mas ela é muito importante. Porque o que a gente tinha até antigamente para cães e gatos era a eutanásia desses animais como forma de controle populacional. E não funcionou. Tanto não funcionou que a gente tem a superpopulação que tem hoje. Porém, o Marcos estava falando aqui na questão do papagaio.
por exemplo, né, que não tem uma superpopulação desse animal e tem o abandono da mesma forma. Uhum. Então, eu acredito que e tem que vir junto com a educação, com a legislação e com a fiscalização e o apoio do poder público na tentativa de solucionar mesmo essa questão. Então, a castração é, sem dúvida, a melhor opção, mas tem que ser casada com as outras ações. É, eu concordo plenamente, né, que a colega está falando aqui. Eu acho que a castração é um fator muito importante, né, como um dos métodos de controle da população, do excesso da população. Talvez eu diria que a educação ambiental seria até mais importante do que a castração, porque tem animais que são até ameaçados de extinção e estão sendo abandonados também. Uhum. Né? Então, acho que um pouquinho de cada item, né? Uhum. que deve ser ajudado. Ela tem um trabalho maravilhoso com esse número de animais castrados, mas eu acho que toda a clínica faz esse trabalho. Eu acho que, não uhum. querendo puxar o lado para ninguém, acho que todo veterinário tem esse lado de fazer essas doações de castração com menor preço, não vou falar de graça, mas uhum. com menor preço, acho que todo mundo. Então, acho que se você pegar por dia, dentro da cidade de Belo Horizonte, da grande BH, o tanto de animais que são castrados é uma coisa bastante uhum. considerada. E aumentou também o número no centro de zoonose. E nem por isso a gente está deixando... no centro de zoonose. E nem por isso a gente está deixando de ver cães abandonados na rua. Então, acho que a educação ambiental, eu tento fazer isso muito com os animais silvestres, que já perderam a liberdade de estar uhum. na natureza, né? Mas nem por isso estão condenados para a morte. Então, acho que uhum. tem, né, além dessa função que eu faço de cuidar, né, dar uma aposentadoria digna para esses animais até o último dia da vida deles, eles têm que servir para alguma coisa a mais. Uhum. E já que um homem adulto a gente não consegue mudar, e já é aquele ditado, né? Pau que nasce todo morto torto, né? Então, quer dizer, você tem que tentar fazer alguma coisinha com as crianças que estão vindo para ver se muda essa conscientização para um futuro melhor. Hoje a gente está continuando a ver cachorro abandonado na rua, mas se Deus quiser, e acho que com o trabalho de todos nós aqui, uhum. vamos ver se nas próximas gerações se a gente consegue diminuir. Mas eu vou querer envelhecer vendo menos cachorro abandonado na rua. O número, né? De castração ainda é pequeno, né? Repete. Pelo número que nós vimos ali, né? Até na matéria. O primeiro cãozinho foi castrado. Foi difícil, hein? Acho que ela a gente embola às vezes. Com dois meses. Difícil. E aí, gente? Não é muito novinho? Eu acho que é muito melhor essa intervenção. O quanto mais cedo, ele falou, comentou da cadela antes do primeiro cio, né? Antes dos 6 meses, é a melhor coisa para o animalzinho. A cicatrização é muito interessante. Você tem um comportamento mais adequado do cão para viver ali junto com um homem, né? E claro, que você puder, se ele já estiver numa casa, se puder esperar o ciclo de vacinação, é uhum. interessante. Agora, se é um animal que está para adoção, que você vai doar filhote, eu sou a favor dessa doação, dessa castração pediátrica que a gente fala, que já vai uhum. em ordem, não precisa voltar, não entra no cio. Legal. Foi bom falar daquele mito, né? Do ter que esperar o primeiro cio. Não tem que esperar. A primeira uhum. Muito pelo contrário. Você vê ele falando ali, que é uma coisa que a gente sempre fala, né? Vou falar, reduz a chance de desenvolver tumor e tal, especialmente na fêmea. Né? Como veterinário, gente, eu vou dar uma posição assim, muito técnica, tá? Muito assim. Como protetor, eu acho que nada contra, eu também faço, não vou falar, faço com menos de um ano de idade, não tem assim. Não vai, geralmente eu caço os meus resgatados a partir dos 6 meses. Agora, a castração muito precoce também, gente, tecnicamente falando, aquilo que o colega Bruno falou na matéria, né, onde o risco de tumor de mama diminui bastante, sim, com certeza. Mas a castração muito precoce interfere também no crescimento desse animal. Então, tecnicamente falando, tem um lado bom, que é o nosso lado uhum. protetor, mas tem um lado também que não é muito adequado, porque você está interferindo variar, né? nesse animal, o crescimento dele, que você mexe na parte hormonal desse animal. Doutor, então, animal 6 meses ele já está desenvolvido, né? 6 meses já está desenvolvido. Eu falo 2 meses, menos de 2 meses. A castração que a gente, protetores, nosso meio mesmo, assim, que a gente faz mesmo, 99% dos protetores é a partir dos 6. No caso de gato, a partir de 5, desde que o macho esteja formadinho, né? Uhum. Que a gente fala, tá tudo certinho ali, pode fazer. E fêmea, a partir de 4, a gente quer tranquilo. 2 meses. Legal. Bom, gente, eu queria que a gente entrasse aqui, né? Falamos aqui sobre adoção. Quando, né, a pessoa está lá com aquele animalzinho, com o pet, e aí resolveu realmente, ou por um problema em casa, ou porque está latindo demais, não se adaptou.
e aí resolve abrir mão, né? Tem um destino correto para esse bichinho? Tem. Ah, geralmente as ruas, né? Que é o que a pessoa acha mais fácil de resolver aquele problema. E aí é que está o grande problema, né, da situação. É, eu falo que eu trabalho com isso, mas para mim não é um trabalho, é um prazer. E eu acho que as pessoas deviam enxergar os animais, tem algumas que nos criticam. Eu sou muito criticada, louca, pega animal na rua. Todos nós, né? Gato, é, então. Mas, assim, eu enxergo os animais como membros da família, entendeu? Várias pessoas têm, às vezes, adolescentes, gravidez indesejada, e nem por isso você pega seu filho e joga na rua, entendeu? Se seu animal teve teve filhote, às vezes, né, em grande quantidade, procura um local adequado, pessoas que realmente gostem. Por favor, não deem animais de presente. Animais não são presentes. É, sempre contacte com a pessoa antes para ver se ela gosta, se ela tem um local adequado, se realmente ela vai cuidar daquele animal. E não só dê e pronto. Dê e procure saber se ele realmente está sendo bem cuidado, como que está a saúde dele, porque é assim que a gente vai controlando. E, de preferência, dê castrado. A gente bate sempre nessa tecla, gente, mas castração é amor. Não é simplesmente uma cirurgia. É você evitar que o animal passe por grandes problemas, como piometra, que é uma infecção que dá no útero e o animal sofre demais. Eles não sabem falar, eles só sabem latir, miar. E você evita que eles sentem, né? Que eles possam sentir dores e ter grandes problemas. Isso é solução e é sinal de amor. Gente, nós vamos dar uma pausa aqui rapidinho no nosso bate-papo. Já já tem mais esse Caleidoscópio sobre abandono de animais. Você pode participar com a gente, hein? Não saia daí, até já!